mas eu trouxe o discurso. Se ela for morar com o marido, se ela for morar com o marido, dá uma for morar pra ele. Ela foi morar, foi morar. Panta na mão? Não precisa ir abraçar tanto assim. Vai com o pé sujo? E eu entro? Vai, fica aí, fica aí. Ó, deixa eu falar. Eu tinha feito o discurso, mas como eu tenho em casa, que já tal. Vou tentar entrar. Pode, pode. Tá. Assim, essa reunião que a gente fez hoje é com muita alegria, muita satisfação, né, que a gente se reúne aqui para dar risada, para brincar, tudo. Principalmente pela importância desse título que a gente conquistou, né? Eu acho que não foi fácil, em momento algum. A gente teve a ajuda de todo mundo, né? Da família, a diretoria do futebol, os pais, os patrocinadores, os colaboradores, dos amigos. Então, assim, para mim... Pra mim, então assim, eu vou chorar, velho. Então assim, essa conquista eu queria dedicar pra todo mundo do beisebol. Todo mundo que conviveu, todo mundo que ajudou, todo mundo que torceu. E quem estava lá, né, quem esteve lá em Londrina, percebeu isso daí. Né, que a gente não jogou só pela categoria para infantil, não jogou só pelos pais para infantil. A gente jogou por Bastos ali o tempo inteiro. Né, então essa conquista é para a gente, para todos nós, todo mundo de Bastos. Isso daí eu já deixei falar para todo mundo e tal. Assim, tem que falar que o mérito é meu. Não, o mérito não é meu. O mérito é de todo mundo. Todo mundo que me ajudou, todo mundo que me acompanhou, que me deu força. Né? Então, assim, esse título é pra gente. Tá? Independente ou não, se faz parte ou não da categoria para infantil. Se está com a gente, está torcendo, esse título é nosso. Cadê a molecada? Molecada tá aí? Tá todo mundo? Cadê os meninos? Lá na tela. As poeiras. Quem que tá aí? Você não, Paulo. Então assim, eu queria falar pela molecada. Né? Assim, foram poucas pessoas que pôde, né, teve a oportunidade de acompanhar lá em Londrina. Mas quem acompanhou viu o tanto que essa molecada jogou. Né? Então eu tenho muito a agradecer a eles pela dedicação, pelo esforço. Né? Eu sei que às vezes é chato, e eu falo para vocês, eu sou chato mesmo. Né? Na hora do treino eu sou muito chato. Tá? Mas criançada, que vocês sempre vão morar no meu coração. Vocês, todo mundo que passou comigo, que treinou comigo, isso vai ser uma coisa que eu vou levar pro resto da minha vida. Tá? A amizade sempre vai continuar. Ok? Tá? Então assim, vou até tirar umas palavras do discurso que eu fiquei treinando a semana inteira. Então assim,
terminar o ano campeão brasileiro e logo em seguida a gente tá indo embora. Eu, né? Eu tô indo embora. Você quer falar também? Então assim, é chato, é chato assim. Eu não queria sair de baixo, nunca quis sair de baixo. Mas infelizmente, por motivos pessoais, motivos profissionais, eu vou ter que, infelizmente, seguir a caminho dele. Né? Com muita dor no coração que eu saio daqui e tal, mas sempre minha casa, minha família, beisebol, sempre vai ser Vasco. Independente de onde eu estiver, pode ter certeza que vocês, todo mundo, não só vocês que estão aqui, mas o pessoal que já foi embora também, né? Eu sei que sempre torceu, sempre esteve com a gente, vocês sempre vão morar no meu coração. Tá? Então assim, eu posso estar longe, vou estar longe, mas o que der e vier, todo mundo pode sempre contar comigo. Tá? Isso é uma coisa que nunca vou esquecer, o carinho, né? Todo o apoio que vocês deram para mim. Tá? Então assim, é uma comemoração, mas ao mesmo tempo é uma despedida. Né? Tá? Mas eu não quero que seja uma coisa, vamos por lá, cantando embora, que chato, não. Quero que todo mundo veja de um lado positivo. Tá? Porque eu estou rindo. Mas um dia eu volto. Acabou a bateria, meu filho. Mas um dia eu vou voltar. E quando eu voltar, pode ter certeza que eu vou acrescentar muito mais. É um bagaço. Tá sem microfone agora. Como é que eu vou falar? Um bagaço. Oi, filho. Não pode passar aí, ó. Não pode passar no crescimento. Dois Otávio do lado. Sabe? Vou falar desse jeito. Cala a boca! O que, rapaz? Então, gente, ó. Quero agradecer a todo mundo. Tá? Eu sei que. Querendo ou não, a gente faz as coisas por amor e a gente sente quando a gente recebe isso em troca. Eu sei que muita gente aqui sentiu, eu também estou sentindo muito, tá? Mas vai ser uma coisa pro bem de todos, não só por eu, porque igual eu falei, um dia eu volto. E quando eu voltar, vou voltar para acrescentar aquilo que o beisebol de faz, sempre. Tá? Calma, você vai levantar a palma. Tá? Então, gente, ó, muito obrigado, de coração, e pode ter certeza, a gente sempre vai estar junto. Deve ir e onde a gente estiver. Certo? Ah, muito obrigado. Vai, Renan! Você, Renan! Não, Renan! Cadê os baixinhos? Vai, acabou o discurso. Olha aqui! Olha aqui! Você que vai ter que dar por moral! Olha lá! Você vai tentar Vai chorar. Não, não. Mas todo mundo? É. Ah, tá. E o infantil do lado do sul? É uma despedida do Dão. Vai lá, vai lá, vai lá. Ah, o pai que tá chorando. Olha, Adrizinha, grava o rosto do Arthur. Já é. Vagabunda, o que é o seu?
14. Ah, viu? E você, quantos você tem? 11? Aí, Guilherme, quanto tem aqui? Mentira, amor! Quer levar? Vai, só tem ela de menina? Ô, Dan, esqueceu do Rafão. É, Rafão. Ela joga melhor Leo. Que eles, né? Léo. Qual que é o nome dele? Ô, Léo. Ué, fiquei sabendo que ela ali joga melhor que você. Tô brincando, ué. Só pra falar que seu nome. Ela te achou bonita. Parece. A cara dele. Nossa, sua cara. A cara dele. Ó, a Rafa aqui, ó. Vai chorar. Tô vendo na hora. Amado. Pretinho. Vai que você chora. Ah, o Vini quase... Você é pra sair de novo.